Governador, nós acabamos de tomar conhecimento das últimas pesquisas do Datafolha e o senhor aparece em segundo, em terceiro lugar. Eu queria saber se o senhor acha que é mais ou menos o que o senhor esperava, como é que o senhor está vendo isso, como é que está sendo esse desempenho até o momento? Nós estamos muito felizes com os resultados de todas as pesquisas, do Datafolha também, porque pesquisa a esse tempo, né, com essa distância da eleição, ela serve para nos orientar, ver exatamente para onde os ventos estão soprando, né? A gente sabe e vê na pesquisa de que a população não entrou ainda no debate político. Isso vai se dar lá para agosto, setembro do próximo ano. O jogo começa quando a sociedade foca como assunto prioritário no seu cotidiano, no diálogo dentro de casa, no transporte, no local de trabalho, na família. É a discussão sobre o rumo e a opção a tomar. Quando o senhor fez a aliança com a Marina Silva, muita gente fez aquela soma das intenções de votos dela e as intenções de votos do senhor. E o senhor estaria bem mais alto, estaria com mais ou menos 25 pontos. O senhor está com muito menos. Esse apoio tem essa mistura de personalidades, histórias com muitas semelhanças, mas também com muitas diferenças. Está sendo mais complicado para a aceitação do eleitor? Não, de forma nenhuma. Essa aliança... As pessoas que tomaram conhecimento da aliança e que nos conhecem aprovam majoritariamente, com uma larga maioria, aprovam a aliança. Mas muito pouca gente tomou conhecimento dessa aliança. Né? Até porque, quando você pega pesquisas em que a população é informada antes da pergunta da aliança, os resultados são bem distintos. O professor Cândido Mendes de Almeida escreveu um artigo recentemente dizendo que nessa eleição e ao seu crescimento, o futuro está pela esquerda. O senhor acredita nisso? O senhor concorda com isso? E dizer que o senhor representava também a esquerda nessa campanha junto com o governo. O senhor acredita nisso? Como é que o senhor vê isso? Eu acho que o futuro, por tudo que a gente percebe do debate, não só no Brasil, mas no mundo, está num processo de busca de novos valores, de renovação efetivamente na prática política, da busca de valores universais, que é de justiça, de equilíbrio, de paz, de qualidade de vida, que tenha tudo a ver com a minha origem política, a minha formação política, que sempre foi no campo da esquerda.